Olá pessoal, eu sou a Jajô Andrade do blog Casei Nova e o vídeo de hoje é sobre coisas que todo mundo sabe fazer, menos eu. Como o meu canal é relacionado a casamento, é coisas que todo mundo que é dona de casa sabe fazer, mas eu ainda não. A primeira coisa é cortar carne. Gente, eu não sei cortar carne. E eu não tô dizendo tratar uma galinha, que é uma coisa muito difícil. Tô dizendo de fazer bife, que é uma coisa simples pra todo mundo que é dono de casa, sabe? Já completei um ano de casamento e eu ainda não sei cortar carne. Sempre minha carne fica feia, fica grossa demais, fica feia demais, pequena demais. Eu já tentei de todas as formas e eu não consigo. Ou eu compro já cortado, ou então com todas as vezes eu faço cubinhos. É como eu não erro. Eu só sei cortar carne em cubinhos. Eu já tentei de todas as formas aprender como cortar uma carne, como fazer bife. Mas não dá certo. Eu não sei. Outra coisa, gente, que minha mãe e minha sogra vê esse vídeo vai me matar, é que eu não sei fazer cuscuz. Gente, aqui no Nordeste, onde eu moro, porque tem muitas meninas que me assistem de outros lugares, o nosso cuscuz é muito simples, é flocos de milho com água e sal cozinhado no vapor. Só que assim, eu faço sempre, eu sempre faço, assim, sempre tento fazer, mas nunca sai perfeito aquele fofinho, gostoso que eu como na casa da minha mãe. Não é a mesma coisa. Sempre dá errado, sempre fica molhado demais, ou seco demais. Ou, olha, sempre tem que dar alguma coisa errada. Meu marido já está acostumado, porque ele sabe que sempre vai ser uma surpresa quando eu tirar a tampa pra ver como é que ficou. Então é uma coisa que eu ainda não aprendi a fazer, fazer um cuscuz igual da minha mãe ou da minha sogra. Outra coisa também de cozinhar que pra mim é um desastre é fazer feijão. Gente, eu não consigo. Eu sei que é uma coisa complicada. Muita gente tem dificuldade pra isso, mas no meu caso é imoral. Gente, eu não consigo cozinhar um feijão pra dizer esse tá bom. Eu sempre tento fazer assim, bem gostoso, colocar carnes e linguiças pra ficar parecido uma feijoada, dependendo do feijão que eu faço. Mas nunca dá certo. Às vezes fica muito duro, às vezes mole demais, eu não sei. Só sei que também é outra surpresa pra meu marido. Ele come sem reclamar, mas eu sei que não é o feijão bom de verdade que ele gosta. Mas fazer o quê, né? Tem que comer. Coitada. Ai, outra coisa que eu sofro muito pra fazer como dona de casa é lavar panos de prato. Gente do céu, que coisa complicada. Porque ele é bem branquinho, né? Eu chego na casa da minha mãe e vejo os panos dela parecer novos, uns panos antigos que ela tem e é branquinho, branquinho, branquinho. Gente, meus panos são horríveis, eu não sei o que fazer. Eu já tentei todas as formas, eu lavo na mão, deixo de molho, coloco produtos, mas não fica branquinho, não fica bonito. Meus panos parecem ser velhos e já teve vezes que eu cheguei a pegar, misturar uns panos cor de rosa com branco e manchou, foi tudo, só sei que é um desastre. Ah, é outra coisa que eu não sei, lavar pano e prato. Outra coisa que eu não sei fazer, na verdade é mais preguiça minha, é engomar roupa. Eu não engomo roupa, só quando eu vou sair assim bem rápido, uma coisa só pra tirar os amassões mesmo que for maiores, mas assim, normalmente eu não engomo roupa. Eu sei lá, é uma coisa pra mim, é uma coisa muito complicado, né? Fica lá passando e não sei o que, e vira. E quando você passa de um lado e o outro já tá amassado. E é uma complicação tão grande. Quando eu preciso engomar uma roupa assim pra sair, meu marido engoma. Porque eu não gosto de engomar, é horrível. E a última coisa que eu tenho muita dificuldade pra fazer, assim, que
É uma coisa que eu faço bastante, mas que sempre dá alguma coisa errada, é bolo. Eu, assim, sou mão de vaca. E eu acho, assim, um absurdo para dar R$ 10, que é o preço daqui, um bolo desse tamanho. Eu gosto de comer na casa dos outros. Na casa da minha mãe, na casa da minha cunhada, que a mãe dela faz bolos deliciosos. E toda vez que eu vou lá tem bolo, então eu gosto de comer na casa dos outros, mas eu não compro um bolo, eu acho muito caro, porque pra mim é os ingredientes, assim, tudo que a gente tem em casa, e sei lá, é tão rápido de fazer, só que assim, o meu sempre dá alguma coisa errada. Normalmente, eu acho que 97% das vezes que eu faço bolo, ele queima embaixo um pouquinho, eu tenho que cortar. Ah, aquele processo, não sei o quê. Mas assim, eu faço muito. E meu marido sempre come. A cobaia é sempre ele. E é isso, né? Ele tem que comer todo jeito. Mas sempre dá alguma coisa errada nos meus. Se você também não sabe fazer essas coisas, eu acredito que muitas meninas que são casadas também não sabem fazer algum tipo dessas coisas. Comenta aqui embaixo pra mim saber, pra mim não me sentir sozinha nesse mundo. Se você gostou, clique no gostei, se inscreva aqui no meu canal. E eu tenho um recado também para vocês. Eu não sei se eu vou conseguir postar vídeo agora sexta-feira, porque eu vou para casa do meu tio em Carapibus. E lá o sinal é ruim, não pega celular, lá não tem internet, apesar de ser um lugar maravilhoso para você descansar, mas lá não tem internet. Então não sei se eu vou conseguir liberar o vídeo. Mas em compensação, eu vou estar gravando um vlog para vocês. E quando eu chegar, eu posto o vídeo, certo? Então é isso, um beijo, tchau!